eles pegaram no É pra ficar botando uma câmera dentro, entendeu? É. Aí bota o painel. Aqui uma câmera. E o cara fica a visão dele. É. Não é em cima da asa assim, ó. Vai ver a visão do mundo. Você vai descer. Foi quando que ele bateu com o bicho, estraçalhou no... Ele foi pegar aqui, ó. Foi ali, ó, lá no outro lado ali. Foi ali. Ele subiu aí. Ele subiu, pulou e foi assim, quando ele foi fazer. Ele subiu, caiu, pá, estourou na folha. Aí ele caiu. Foi, caiu. olha, a hélice dele foi parar na gente, entendeu? Aí foi pegar esse cabelo. O corpo saiu. Ele caiu de bico, não foi? Caiu de bico, não foi? Hã? O ar tá 40 metros, o ar tá tão perto pra ele. Entendeu? Entendeu? Lá porque não tô fazendo nenhum gol, porque eles ficam gridados no avião. Que conversa, rapaz. Bora tudo. Tô olhando pra Olha, o outro também é pastor. No lugar daquele que morreu. Da escola. Vai pousar. Imagina se ele vinha assim e pousar do mesmo jeito que ele foi. Olha, sai da pista aí que eu vou pousar. Sai daí, ó, que ele vai pousar. Ei, vai pousar agora. Conseguiu pousar não, os pirraços ficaram com medo. Vai pousar aqui, ó.